No mundo de portas trancadas, o homem com a chave é um rei. Em um passado recente, houve um homem que, ao invés de usar as chaves certas, tentou forçar a fechadura. Seu nome, Rox Dizzyback, o pirata que queria ser o rei do mundo. Seus atos eram tão infames que beiravam o terrorismo e, por conta disso, toda sua história foi apagada, ficando vivo apenas na mente de velhos marinheiros. O quão poderoso poderia ser o capitão dos Rocks? O homem que teve sob sua bandeira monstros que dominaram a era atual dos grandes piratas e até forçou a aliança mais inesperada de todas, Garp e Gold Roger, em uma batalha que acabou resultando em uma ilha sendo varrida do mapa. Comparado aos monstros dos dias atuais, qual seu nível de poder? Quer saber mais sobre o infame capitão dos piratas Rocks? Conseguir que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fusari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem, trazendo um vídeo muito legal sobre o capitão dos Rox Dizzyback. O quão poderoso esse pirata foi? Ele é realmente mais forte que o Roger por conta dessa aliança que ocorreu com o Garp? Eu trouxe uns pontos muito legais aí pra você tentar teorizar e descobrir o nível de força desse monstro. Ah, olha só, eu queria te mostrar uma coisinha antes, e eu garanto pra você que ela é rapidez. Sim, esse mês temos uma grande surpresa com a Nerd ao Cubo. A Nerd ao Cubo você já conhece, é um serviço de assinatura de caixas surpresa, onde todos os meses eles enviam um cubo surpresa que contém até 5 produtos oficiais e exclusivos. Só que agora eles foram além, trazendo junto um item secreto, um produto prático, versátil e, o melhor de tudo, rápido. E eu estou falando do Rapidez, que sempre me salva na correria e combina com qualquer receita, porque é uma opção ótima para qualquer refeição do dia. E o que eu faço? Eu vou ali ver as receitas rápidas, práticas e sempre deliciosas nas redes sociais da Rapidez, @rapidezoficial. Presente no meu dia a dia. Se você busca praticidade e sabor, não pode faltar na sua prateleira. Então faça o seu dia melhor com as surpresas da Nerd ao Cubo e já monte sua refeição caprichada e rápida. Ou melhor, Rapidez. E aí, já montou seu lanchinho Rapidez? Então vamos falar agora sobre os poderes de Rox Dizzyback. Então vamos lá, meus amigos. O capítulo 957 de One Piece é um dos mais memoráveis de toda a série, sem dúvidas, porque lá, além de ficarmos sabendo quais são as maiores recompensas de toda a série de One Piece, também ficamos sabendo mais sobre o temível bando dos piratas Rox. Esse grupo surgiu lá na ilha Hachinozu, hoje base do Barba Negra. Piratas em busca de fama e poder se encontravam nesse lugar, e um homem conseguiu unir em sua tripulação pelo menos 3 poderosos que viriam a se tornar imperadores no futuro: Barba Branca com 34 anos, Big Mom com 30 anos e Kaido com seus 14 anos de idade. Além deles, também tínhamos o poderosíssimo Shiki, o Leão Dourado, que conseguiu destruir a base de Marineford em um ataque enfurecido. Também não é confirmado, mas bem possível que Miss Baquin, a mãe de Weevil, fazia parte, e até Shaq, a esposa do Rayleigh, estando nesse mesmo barco. Para fechar, temos o Capitão John, o Machado de Prata e Ochuku, que faziam parte dessa tripulação infame. E o fato de liderar esses monstros que poderiam dominar uma era inteira, mesmo quando seus poderes ainda não estavam no auge, é por si só um fato e tanto. Oda, ao descrever personagens fortes, ele geralmente utiliza algumas bases interessantes para determinar nível de força, porque geralmente os personagens estão no seu ápice de poder aos 40 anos. Obviamente que não é uma regra, e isto não significa que eles não fiquem mais fortes depois disso, ou que existam prodígios como o Luffy, mas é fato que vários personagens nessa idade mostram os maiores níveis de poder. Shanks, Mihawk e até Barba Negra são apenas alguns exemplos atuais. E até mesmo fora da história, nos SBS, perguntas respondidas pelo autor, onde ele já desenhou os personagens principais da tripulação dos Chapéus de Palha com 40 anos e 60 anos, que é onde geralmente ele coloca os personagens ele atingindo o auge, o poder mesmo. Então, 38 anos atrás, temos o incidente de God Valley. E o Garp, ele tinha 40 anos aqui, e o Gold Roger 39. Então eles já estavam há tempos nos mares e eram poderosos. E quando você
Repare essa cena épica de Garp. Você percebe que, além dela ser épica, ela tem algo de maluco, porque esta é a única vez que podemos ver Garp todo quebrado por uma luta. Agora aqui entramos em um ponto legal. Sabemos que o Garp e o Roger precisaram se unir em uma aliança inesperada, mas dizer que fizeram isso apenas por Zeebeck pode ser um pouco enganador. Eles se uniram para levar toda a tripulação, que incluía Big Mom, Barba Branca, Shiki e Kaido, ou somente o capitão? Para dar um exemplo simples, como isso pode ser apenas um engano, eu poderia dizer a vocês que o Luffy se uniu ao Law e ao Smoker para derrubar o Caesar lá no incidente de Punk Hazard, o que faz o Caesar parecer um verdadeiro monstro, quando na verdade havia um monte de pessoas mais poderosas do que ele por perto. Não estou dizendo que esse é o caso de Zeebeck, mas é fato que o Garp não andava sem Tsuru e sem Goku, que inclusive sabe a história, então certamente estava lá. E o Roger não andava sem seu bando, pelo menos Rayleigh. O fato de termos Garp se aliando ao Roger parece muito mais uma construção de um terreno futuro, algo sendo criado para vermos uma repetição entre Kobe e Luffy fazendo o mesmo contra a Barba Negra e os seus piratas. Então, os Rocks eram tão insanamente fortes que os fuzileiros navais realmente tiveram que pegar ajuda de um pirata e fazer uma aliança com o futuro rei dos piratas, Gold Roger, para conseguir derrubá-los. Os detalhes dessa luta são completamente desconhecidos, mas eu duvido que Sengoku, Tsuru, Silver Rayleigh e até o Scoper Gaban não estivessem presentes na ilha de God Valley. E eles poderiam lidar com os membros dos piratas Rocks, e aí indicaria que a luta foi Zeebeck versus Roger e Garp. Até porque o Garp ele saiu como um herói desses feitos de God Valley. Eu não acho que ele sairia com o herói apenas para lutar com subordinados. Ele teria que ter enfrentado sim o capitão, o que seria uma baita de uma luta que eu adoraria ver. Individualmente, eu creio que o Zeebeck ele acaba ultrapassando os limites de potências possíveis que já vimos no mundo de One Piece, porque ele conseguiu alguns feitos curiosos, domar monstros que não se curvam a ninguém. É como se a sua equipe fosse composta apenas de campeões, capitães. Imaginem, a exemplo, o Luffy sendo um capitão de todos os supernovas. O quão insano isto seria. Lá em God Valley, se todos esses personagens estivessem realmente em um confronto maciço, certamente isto teria sido um evento muito maior do que a guerra de Marineford. No entanto, a dinâmica dessas tripulações, como todos sabemos, significa que uma vez que a cabeça é cortada, ou seja, o seu capitão morre ou é incapacitado, a tripulação não tem mais um líder e desmorona. Fato confirmado quando sabemos que Big Mom fugiu com Kaido e ainda roubou uma fruta ali de God Valley. Portanto, apesar do enorme poder dos piratas Rocks, tudo que o Garp e o Roger precisavam realmente fazer era se livrar do Zeebeck enquanto a sua equipe estava completamente dividida e lutando. O Zeebeck certamente deve ter sido monstruoso. Mesmo que ele não tenha uma alcunha de homem mais forte do mundo ali como Barba Branca teve, eu acho que essa alcunha de Barba Branca se refere mais à sua força física mesmo. Só que o Zeebeck deveria ter outras habilidades que seriam capazes de manter sua equipe sob controle para que eles soubessem que ele era o chefe. Haki é o mais provável. Sempre consideram o Barba Branca como o rival direto e principal do Roger, mas ele não era. O próprio Barba Branca estava sob a bandeira de um homem que era muito mais poderoso do que o Roger. Mesmo Sengoku admitiu que o Zeebeck foi o primeiro e o mais formidável adversário do Roger, ignorando até essa rivalidade posterior com o Barba Branca. Cada informação sobre Zeebeck grita poder e ameaça. Primeiro que ele pertence à família D, e isto coloca ele em uma categoria já distinta de qualquer pessoa do mundo, porque eles têm uma enorme força de vontade e coragem. São características únicas das famílias D. Segundo que ele teve que ser derrotado por outros dois membros da mesma família. Um futuramente se tornaria o rei dos piratas naquele momento, e o outro é a lenda da marinha, um grande herói, ambos na plenitude das suas forças, próximo ali dos 40 anos. Zeebeck poderia ter sido tão poderoso quanto um rei pirata. E ele pretendia se tornar algo a mais do que isso. Ele queria ser basicamente o rei do mundo, e era forte o suficiente para tal feito. Fora isso, descobrimos que ele cruzou com o governo mundial em diversos pontos e acabou mexendo com os tabus do mundo. E quando falamos de tabus,
falamos de Século Perdido, Armas Ancestrais e até o Tesouro One Piece. Ele parece uma pessoa muito selvagem, como o Luffy é, e até mesmo lembra um pouco o Dragon na sua silhueta. Os atos dos Rocks eram considerados atos terroristas, assim como o Exército Revolucionário é taxado hoje. Fato curioso. A diferença para esses dois, Zebek era perigoso e poderoso o suficiente para ser varrido da história do mundo. Recapitulemos quantas vezes isso veio a acontecer. Século Perdido, Ohara, descendentes de Roger e Lulúzia por Sabo descobrir sobre a existência de Insama. Essas junto de God Valley são as únicas vezes que já presenciamos isso na história. Então Zebek era forte o suficiente para que a equipe que ele comandava também se tornasse basicamente os Yonkous no futuro, dominando um novo mundo. Mesmo que não fossem tão fortes quanto seriam mais tarde, manter Lin Nin, Kaido e Barba Branca e outros piratas sob seu comando significa que o Zebek ou ele era muito carismático ou tão estranhamente forte que eles não ousariam causar um motim. Só Shiki, o Leão Dourado, lutou contra Garp e Sengoku, e isto foi o suficiente para destruir metade da base de Marineford. Zebek certamente era insanamente poderoso, porque ele conseguiu manter esses três piratas sob sua bandeira. O fato que comprova realmente que o Zebek era fora de curva é Kaido dizendo que o seu haki era forte o suficiente para conseguir causar danos a ele. Ele estava ali em uma lista de 5 pessoas que já conseguiram fazer isso, que poderiam lutar com Kaido em todo seu auge de força. Isso incluía Roger, Barba Branca, Shanks e Oden. Mas por fim, a pergunta que não quer calar: Zebek, ele foi o pirata mais forte de todos? Eu acho que o seu desfecho fala por si só. Afinal, Roger saiu vitorioso no fim. E por mais que coloquemos o Garp na equação, eu posso usar um outro exemplo de Luffy, Lau, Kid e Zoro, que estavam lá na sua luta contra Kaido. Mas no final, o golpe que derrubou o dragão veio de uma única pessoa. Eu creio que o Roger, ele sempre vai ser o apogeu da pirataria para qualquer fã de One Piece. E Zebek sempre será a representação da força mais pura e brutal, capaz de manter monstros na coleira e até provocar uma luz sendo apagada da história. E é isso, galera, eu só gostaria que tivéssemos um especial de God Valley mostrando como é que essas lendas lutavam, como é que era o auge de força da velha era dos piratas. O que eu acho bastante curioso é que o Roger, ele sempre vai representar esse auge, esse apogeu da pirataria. Mesmo o Luffy se tornando o rei dos piratas, Roger sempre vai ser lendário no imaginário de qualquer fã. Enquanto o Zebek, eu acho que ele vai representar mais a brutalidade, esse poder realmente difícil de ser equiparado. Afinal, pensem o seguinte: foi preciso marinha e piratas para lutar contra os Rocks, enquanto o Zebek era um homem só que conseguiu domar todos eles. Já foi dito que os Rocks tentavam se matar a todo momento, mas o capitão conseguiu manter essas feras unidas. Eu acho que ele realmente deve estar um nível acima em alguns quesitos aí. Qual a sua opinião? Zebek ou Roger? Eles são equiparáveis? Estão no mesmo nível? Ou Zebek ou Roger era um mais forte que o outro? Coloca a sua opinião, quero saber o que você pensa. Lembrando que o Roger saiu vivo desse confronto aí, né? Se você gostou desse vídeo, deixa um like. Até a próxima, valeu por assistir. Fui.